Bom dia, vizinhos e vizinhas aqui do meu canal. Último dia. Hoje é o dia de voltar para casa. Olha, até me arrumei, tô me sentindo super bem, bem melhor do que ontem. Então, realmente a caminhada ajuda bastante, né? Quanto mais você caminha, mais você vai melhorando. E aí eu já tô pronta aqui para ir para casa, me arrumei. E acordamos muito cedo. Minha mãe acordou 3:30 da manhã e não dormiu mais, e aí eu também não dormi. A gente acordou muito cedo e eu dizendo: mãe, vai dormir, mãe, tenta dormir. Não, não consigo. E aí a gente conversando, conversando, né? Que a gente tem muito papo para conversar. Deu 6 horas e aí eu disse: a gente tem que se levantar para se arrumar, porque daqui meia hora. Em meia hora a gente arrumou tudo, arrumou as malas. Aqui tá minha mala pronta, ali só os dois casacos que a gente ainda vai usar, né? Daqui até o aeroporto. Aqui a mala da minha mãe, a bolsa, aquela ali vai ficar, aquelas coisas ali vão ficar. E aí, vamos deixar esse quarto aqui de hotel, né? Que parece um hotel. Olha só. E eu não sei se vocês estão ouvindo, ó. Começou a cantoria muçulmana. Todos os dias, 3 vezes ao dia, eles chamam pra rezar, orar, eu não sei. Agora, só esperar o horário. Daqui meia hora é pra gente, todos nós, né? Porque eu não tô sozinha, tá eu e as outras meninas. Vamos estar ali fora pra já ir. Eu ainda tô com esse negócio aqui porque não podia tirar. Até o último dia não pode tirar. Agora, eu acho que daqui 10 minutinhos vem uma das enfermeiras. Ela vai me dar um remédio para que eu não tenha ânsia de vômito no avião. Então, eu tenho que tomar um remédio. Todas as meninas, todo mundo, os meninos também, tá? Que tem meninos aqui. Toma esse remédio para que não venha passar mal no avião. Eu tô com a minha meia, só que não dá pra ver. Ela tá por debaixo dessa leg. E a meia de compressão, né? E aí, a gente vai tomar o remédio e pronto, já. E aí nós vamos. É, isso aí. Pai, pai. Mamãe saindo ali. Elas mandaram a gente sair já daqui do quarto. Glória a Jesus, obrigado, Senhor, porque foi tudo bem. Beber só essa água. E assim, ó, tiraram o negócio daqui, cara. Hã? Quero não, eu já terminei aqui. Então, bye bye, quarto. Ó, tudo certinho, tudo bonzinho e já. E aí, como foi a tua operação? Como foi a operação? Deu dor. Doeu, ó, mamãe, ó. É foto, é? Peraí, deixa eu tirar uma foto. Vai, mãe, fica aí perto dela. Deixa eu tirar uma foto. Pronto, tirou a foto. Vamos embora. Ali é o conterrâneo também pronto pra ir embora. Hora de partir. Justamente com todas. E aí, doeu? Um pouquinho. Um pouquinho? Tu é a única que diz um pouquinho, viu? Porque em mim foi um poucão. Foi não, mãe? Doeu. Ela ficou tanto gritando pra ficar no corredor que já não aguentava mais. Eu não gritei, eu só gemi. Eu também só gemi. Os homens gritaram mais. Tá vendo? Se um deles tivesse um dia cesárea, como seria? Que é, mãe? A minha câmera tá aí dentro. Ó, aí a gente sai aqui juntamente com as pessoas que chegaram no mesmo dia, né? Então, essas meninas que estão saindo aqui com a gente foi porque ela chegou no mesmo dia. E tá bem cedo ainda, ó. Ela disse que talvez pode ser impresso. Ó, o táxi já tá esperando a gente.
Ah, chegamos. Chegamos no aeroporto. Ai, agora é só pegar as malas. Já tem que deixar. Já. Aí, minha filha, por aí, volte. Ops. Não, não. Olha a loucura desse aeroporto. Como... E são... 7 e pouco da manhã, como ele tá cheio. Mas olha essa fila aqui. Então ainda bem que a gente chegou bem cedo. E agora a gente vai procurar qual é a fila que a gente vai ter que entrar. Deixa eu dar uma dica para vocês, meninas, que vão chegar aqui nesse aeroporto onde eu tô. Vou colocar o nome do aeroporto aqui. E aí vocês vão encontrar uma... Se vocês forem na mesma via aérea que eu, a Pegasus, vocês vão ver uma fila bizarra, que é a fila internacional para all flights, né, para todos os aviões. E tem essa daqui atrás, ó. Ela é de frente para all flights. Gente, é a mesma fila, só que ali você em 15 minutos você passa. Essa aqui você passa 3 horas nela. Outra coisa também, vá na fila aqui, ó. Special Service, que é serviços especiais. Vão lá, porque se vocês estiverem operada, vão lá e vocês falam que estão operada, vocês passam também na frente em vez dessa fila toda, para que vocês possam deixar a mala, tá? Então deixa eu colocar aqui para que vocês possam ver o que eu tô falando. Assim que a gente chegou, essa fila aí atrás, ó, ela tava aqui. Ela tá menor, mas ela é muito grande. Aí tem aquela ali, ó, a D. A E, ela é para todos os voos internacionais da Pegasus. Todos os voos. E a D, ela não tá dizendo nada. A D, gente, ela também pega o mesmo, ela faz a mesma coisa para todos os voos. E ela é bem pequenininha. Sem falar daqueles locais que você pode fazer... Ai, meu Deus, o check-in em pé. Então a gente fez em menos de uma hora, porque senão a minha mãe ainda tava nessa fila aqui. E aí ali foi tudo resolvido, despachamos a mala. Agora a gente vai passar pro outro lado para que a gente possa sentar, né, mãe? Só, fiquei até nervosa agora. Eu também fiquei. Vamos passar pro outro lado, pra da Doana, vamos. Quando fala que vocês têm que caminhar no hospital para que vocês melhorem muito, vocês façam isso. Porque quando vocês chegarem aqui, vocês vão enfrentar uma fila terrível. Mas é uma fila. Olha só essa fila. Já pensou se você não estivesse caminhando e você estivesse mal? Você ia ficar aqui, ó, em pé nessa fila, tá? E aí não ia ser legal. O do Borogodó. Meu voo atrasou 3 horas. E aí a gente tá numa cadeira super desconfortáveis. E aí a minha barriga tá doendo, eu tô procurando um local aqui pra me descansar, porque o voo atrasou. Então, eu tô nessas cadeiras aqui horríveis. Horríveis, horríveis. Eu tô procurando um local especial aonde eu possa ficar confortável, porque esperar 3 horas, eu não vou deitar nesse chão de forma alguma. Então eu achei um local e eu vou pra lá agora. E eu vou levar minha mamãe também. Ai, mãe, eu encontrei um local que a gente pode ficar lá. Mas eu vi falar agora em Amsterdã? Não, é outra companhia que vai para Amsterdã. O nosso voo tá atrasado. Eu achei um local ali que é um local de luxo. Paga 31 euros. Eu vou? 31 euros por pessoa. Eu não quero nem. Eu vou. Bora? Vai lá, tu. Não, nós. É pra ficar lá. Eu não. É, pra ficar lá. Vamos. Tu acha que eu vou pagar 31 euros? Eu pago. Oh, meu, misericórdia. Vamos. Então, encontrei aqui o local que nós vamos agora. Que é pra gente ficar.
Enquanto, é aqui, mãe, ó. Enquanto, espero, né? Eu vou pagar aqui, aí a gente vai lá. Eu tinha esquecido o nome, é, como é que é, mãe? Sala VIP, é? É sala VIP, mãe? Então, aí eu vou aqui, tem um banheiro. O banheiro era como lá? Era no chão, né? É de presídio. De presídio, pois é. Só aquele buraco, não tem o assento. Então, eu vou deitar aqui. Ó, olha aqui o que, eu achei. Eu vou deitar aqui. Aonde? Ali tem as cadeiras de deitar. Não, mas é a cadeira em pé, ó. Cadeira em pé, então não dá pra me deitar. Aqui dá pra me deitar mesmo. Então, nós já estamos aqui, ó. Aqui tá o voo. E aqui tá o local onde a gente pode pedir a comida. Aqui é o bar. Aqui tem as cadeiras relaxantes, né? E eu vim mais por causa desse sofá que eu vou me deitar aqui. E a gente tem essa vista aqui, ó. Essa vista aqui maravilhosa, onde a gente dá pra ver todos os voos. Quais que chegam, quais que estão saindo, que são esses voos aqui. O nosso tá atrasado, 3 horas, né? Então, é isso aí. E tem essas cadeiras aqui, ó. Eu acho que elas devem ser bem confortáveis. Eu vou até sentar em uma dessas. Eu vou sentar em uma dessas pra ver como é que é. Ai! É confortável. Melhor do que lá de fora, né? Só que eu não vou... Ah, eles não estão usando máscara aqui dentro, não. Menina, não estão usando máscara. E ela aqui tem para carregar computador, telefone. Só que eu não vou sentar aqui, eu vou deitar. Eu preciso deitar. E tem essas outras cadeiras aqui, ó. Tem essas cadeiras aqui mais chiques, ó. Também que giram, ó. São bonitas essas cadeiras assim, ó. São bonitas. E aí aqui tem a comida, né? Café. Tem tudo, é incluso. Eu vou falar aqui pra minha mãe. Mãe, vem cá. O que foi? Tá chorando? Não, não pode ser com cheiro tão cheiroso. Não posso sentir, não. Cheiroso? Ai, eu vi, tinha um fedorento aqui. É, ele passou agora. Credo. Entrou lá. Deixa aí, vem aqui. Não, não precisa pagar, não. Tá incluso. É, aqui, a gente vai aqui. Não quero filmar. Ah, primeiro vamos pegar ali. Aí aqui é o bar, ó, tem a Coca-Cola incluso, vou pegar água, será que esse leite é sem lactose? Eu vou perguntar dela, tem Sprite? Eu vou pegar, uma água, nem precisava ter comprado água lá fora. E aqui tem a comida também, ó, aí aqui tem o menu, ó, menu, salada, nossa... Como eu fiz a bariátrica, né? Eu não posso comer nada disso. Nada, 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 nada disso. Mas a senhora pode pegar o que a senhora quiser, mãe. Aí aqui tá o cardápio. Aí tem ainda esse pão. Esses pães aqui. Tem esses daqui. E tem aquilo ali. E todo tipo de café. Pãozinho com queijo? É... Não sei. Né? É. Parece, né? Pega qualquer um, de graça não, a gente pagou, eu comeria esse aqui, gostoso. Ai, tem sopa! Tem sopa, mas eu não posso, eu não vou pegar qualquer coisa, não. Então ali tem água, aqui tem café, todo tipo de café. É, e esse aqui, can I have a cappuccino, please? Can I have a cappuccino? E aí ela vai fazer um cappuccino pra minha mãe agora. Porque, e assim, né, quem fez a bariátrica durante 3 meses não pode tomar cappuccino. Deixa eu ver. Deixa eu ver. É o que, mãe? 2 adoçantes. É, gostou de vir pra cá? Melhor do que ali, né? É chique, né? Eu fui mijar no buraco. Buraco de presídio. Mãe, eu acho que o povo não tá usando máscara aqui, não.
Repara aí, é só ela que tá usando o resto, ninguém tá usando máscara. Até porque eu não vou tomar o bicho através da máscara, né? É. Pra não sair. Aí a senhora, a mamãe pegou aqui um pão. A senhora vai pegar a salada? Não, agora não. Aí pegou um Sprite, um cappuccino. Eu peguei só uma água e eu já tinha comprado isso aqui lá fora, que a gente pode tomar isso aqui. E o leite que tava ali. É, não, o leite eu perguntei dela, ela disse que tem lactose. Então eu não posso tomar leite com lactose. E assim, eu tô feliz da vida. Ai, mãe, isso aqui é bem melhor do que deitar ali e ficar. Não dá, não. Ó a minha cama aqui, eu já fiz, ó. Tem um homem ali, ó, que ele tá roncando. Ele tá roncando. Tá roncando alto, ó. Ó, efeito sonoro. É aquele que tá lá na cadeira. É, tá roncando. E assim, eu paguei 30 euros por pessoa. Foi 30 euros por pessoa. Oxi. E foi 625 liras. É, 625 é muito dinheiro pra eles. Mas aí eu paguei 30 euros por pessoa. Pra o voo atrasado e quem tá operada vale a pena. Eu não ia ficar ali desconfortável naquelas cadeiras. Então eu vou deitar agora. Aqui vou descansar um pouco. Tá? Bem. Diz pra ela. Vá. Vou no banheiro? Eu tô deitada aqui. Agora eu vou aqui no banheiro, vou mostrar pra vocês como é o banheiro daqui. E é uma diferença enorme do banheiro público do aeroporto. Ó. Deixa eu ver. Nossa, eu acho que eu entrei no banheiro errado a outra vez. Ai, é assim. E olha aqui. Limpinho. Ó. Esse é o banheiro daqui, deixa eu fechar. Ó, um espelhozinho. E é tudo bem limpinho. Au. Ó, quase deu B.O. aqui do meu lado. Uma mulher usada do cão, né? Era do cão, ela. Só pode. Eu tô, tava deitada aqui. Só... Gente, tá cheio de cadeira aqui. Mas tem tanta cadeira. É. A mulher fez questão de vir deitar aqui, botar o pé quase em cima da minha cabeça. E aí, como a gente estuda, ela fala francês. E aí a gente bateu boca em francês, amiga. Por isso que é bom estudar. Bateu boca em francês. Eu disse, olha, eu estou operada. Aí você tá operada de quê? Eu disse, não interessa. Você não precisa saber de que eu estou operada. E outra, eu cheguei antes que você aqui e eu paguei também. E aí ela se deu conta ali, já foram embora. E aí a minha mãe aqui tá tomando um café e nós já vamos. Glória a Jesus. Pegar o avião e ir pra casa. Ir pra casa e descansar. Amiga, que deitada, ó. É, espichando o bucho dela. Ela tá cansada e nós ainda vamos andar aqui só. É, já, já. Tem que aproveitar, né, mãe? É. Vai andar aqui só. Já não tem quase ninguém aqui, ó. Ui. Nós já vamos. Bora? Olha a mulher. Vê de tênis, porque tem que andar muito, né? Tanto aqui como em Amsterdã. Nós vamos andar aqui só. Agora nós vamos. Tá na hora de pegar o nosso voo. E aí, nós vamos agora, graças a Deus. Bye! Ai, graças a Deus, já vamos embarcar. Tá ali o nosso avião. E agora? É, já encheu lá mesmo. E agora a gente vai embarcar aqui. Bem, já de ida para casa e
Deus deu tudo certo, né, mãe? É. Né, não, mãe? Antes de embarcar, eu comprei esse leite aqui, ó. Esse leite tinha lá no hospital. E quando você tá lá fora, assim, antes de embarcar, tem vários locais onde você pode comprar. E eu comprei esse leite. Comprei mais um disso aqui, que lá no hospital também deram isso aqui pra gente beber. Eu já bebi um, aí eu comprei mais um. E a mamãe trouxe pão lá do local onde a gente tava, né? Do local lá onde a gente tava. Sala VIP. A sala VIP. Então eu peguei pão, a mamãe trouxe pra comer aqui. E o que mais? E refrigerante. Só. Agora só indo pra casa, né? Não, tô esperando o anjo. A mãe quer dizer que ela vai ver um anjo aqui pela janela. Glória, eu creio. Oh, ela fala que é pra me filmar porque o anjo vai aparecer aí. Ela quer ver um anjo aqui pela janela. Fora o anjo, deixa eu falar do anjo desse iogurte aqui. Esse é um iogurte. Deixa eu ver. Ele tem, sei lá o que, tá tudo em turco. Mas, gente, esse iogurte, ele é ruim. Pensa numa coisa, é horrível. É ruim. Ele tem sal. Ele tem gosto de sal. É um iogurte com sal. Não, é pertão, não é longe não. O sal é bem perto. A senhora bebe, a senhora sente o salzão. E já faz uma hora, quase 2 horas que a gente tá aqui no avião. Ele é grande, ó. Pode ver que é a minha mão toda aqui, ó. É, e aí eu tô bebendo aos poucos, né? Porque não dá pra beber tudo de uma vez. Até porque eu ainda tenho bastante... gases. E aí não dá pra beber. Não tem como beber tudo de uma vez. E aí eu tô bebendo bem assim, devagar. Em nome de Cristo. E aí eu vou, antes da gente sair, eu acho que eu já bebo esse negócio todo aqui e eu tô me sentindo bem. Eu acho que isso aqui vai ser a minha janta. E o que, é lógico que vocês vão ver todos os vídeos, né? Eu chegando em casa, daqui uma semana, daqui um mês, os resultados que eu vou ter da minha cirurgia. Eu tô bem, graças a Deus, aqui tá sendo de boa. Eu não tô sentindo nada aqui dentro do avião que venha dizer assim, ai, como a viagem tá sendo muito bem. Então, só esperar chegar em casa. Graças a Deus, né, mãe? Acabamos de pousar. Casa, deu tudo bem, não senti nada, graças a Deus. Obrigada, viu? Que Deus lhe abençoe. Eu lhe amo bastante. Depois eu lhe dou R$1 por toda a sua ajuda, viu? A senhora se arriscou aí do seu marido. Só não digo assim. Seu marido, sem saber que a senhora tá por aqui. Foi só? É, esse é meu. Esse é meu. Eu acho que mandado é na bolsa, amiga. Esse. Bota as coisas minhas. Estão aqui dentro. É. Mas vai que eu tenho alguma coisa sua dentro da minha mala. Não sei, eu acho que não. Tem certeza? Não, tem não. Que era só as minhas coisas. Até porque a tua mala nem dava. É. Segura aí que eu vou meter o resto. Tem mais coisa minha aí? Oxe, pode ir aqui. Essa sua mala é melhor do que a minha. Ah, tá aqui, achei. Tá aqui, esse aqui é meu. Esse aqui é meu. Esse aqui é meu. Já tá rasgando, Mi. Peraí, deixa que eu tiro. Oxi. Era só isso.
Pode. Esse aqui não é meu, não? Não, esse é seu. É novinho. Não, é novo, é novo. O meu tá todo coisado atrás. Só isso, né, mãe? É, só isso. Tira esse daqui, que se o Ian vê isso aqui, ele sabe que é. Ele sabe que é da clínica. Só jogar aqui dentro, ó. Joga aqui dentro. Pronto. Tu vendeu um negócio, amiga? Já. Que foi o seu tablet? Já não, dei. Tablet tá já bem. Dei. Cadê meus coelhinhos? Tá ali meus coelhinhos. Ai, Deus. Ia batendo aqui. Olha meus coelhos. Meus coelhinhos. Ei, bebê da mamãe. Não. Eu fiquei na janela. Olha só. Que o Ian? Manuel. Ei, Manuel, lindão da mamãe. O pai aqui no comida, é, tu vai pra onde? Tu vai pra onde? London. Ah, olha, já enfeitaram de Natal aqui. Feliz Navidade. É, que legal. Graças a Deus indo pra casa. Ai, pronto. Já tô cheguei aqui no carro. E agora tem que correr, porque lá vou me encontrar com a minha mãe que tá ali, Nenê. Me encontrar com a minha mãe que tá ali, que ela não sabe que ela vai receber uma surpresa agora. Então, o carro dela tá mais distante e temos que ir agora. Ai, cansei. Mami! Tem que tirar. Tira, é seu presente. Eu tô falando, é seu presente. Esse é seu presente. Presente de quê? O que é isso? É sério, é seu presente. Oxe, tô falando que é presente. Tá aí o seu presente. É sério, mãe. É, Charlie? É? Não é, Charlie? Presente? Falei que o Charlie do Ian disse que é teu. De nós pra senhora. Eu tô menino ver o que funciona. Sai do meio, mãe. Thiago, eu também quero ver. Ik denk dat hier de achterkant hier zo uit. Met de achterkant van. Ja, dat is een klein, die allemaal nog groot is. Gostou do seu presente? Linda, linda, linda da vovó. Já viu como a menina tá linda lá? Olha lá, olha lá. Olha como a Melina tá linda. Olha como ela tá linda. Lindo, né, Manuel? Olha. Tira esse negócio de cima. Olha como tá lindo. Nossa, que lindo. Quem fez isso? Eu. Legal, né? Amei, amei. Meu filho tá grande, todo mundo rapaz, morto. Bartião. Mãe, né? Mãe? É, mãe, é? Gostou, mãe? Gostou, mãe? Pro seu aniversário, é. Eba! Chegando em casa, graças a Deus. Em casa. Ai, chegando em casa. Olha! Que colocaram pra mim. Bem-vinda em casa. Que lindinho. Caiu ali, mas tá tão... Olha que fofo. Obrigada. Cadê meu beijo, Thiago? Tu teve saudade da mamãe? Teve saudade do escrito da mamãe? Da mamãe meter porrada em vocês? Teve saudade? Agora a mamãe vai deitar. Home sweet home. Cheguei. Tô muito feliz.
Ó, tá vendo essa carona aqui? Pois é, essa carona aqui vai terminar porque a gente vai ficar tão magrinha, tão seca, tão osso. Gente, eu levei vocês comigo para, vamos dizer, para essa jornada, que é uma jornada. Ai, foi uma jornada pesada, dolorida. Eu pensei muito, será que eu compartilho ou não compartilho? Por mais que vá ser muitos comentários negativos, né, falando, mas eu sei que muitas pessoas vão saber o que eu não sabia antes. E que eu não sabia, eu tinha uma, não vou dizer que eu tinha discriminação contra bariátrica, que eu não tinha, eu só não sabia, eu não era, eu não sabia, eu não sabia, essa era a palavra, eu não sabia. Se eu soubesse, eu tinha feito há muito tempo mesmo, ainda sem ver resultado agora, mesmo com todas as dores que eu passei, eu tinha feito muito antes. E agora eu vou descansar muito, já minhas coisinhas. Vou tomar um banho, vou descansar bastante, porque o dia foi bem longo. E só agradecer a Deus, agradecer a minha mãe. Mãe, eu te amo muito, obrigada. Porque se a senhora não tivesse comigo, eu não sei. A senhora foi o, foi tudo para mim. Foi minha mãe. Minha mãe. Obrigada, mãe, eu te amo muito. Nossa, só de pensar, gente, que vocês não viram, mas quando eu voltei da sala de cirurgia, eu ficava segurando, gemendo, eu gemia muito e eu ficava só segurando a mão da minha mãe. Então eu lembro vagamente que eu ficava assim, ó, segurando e ela do lado da minha cama, assim, ó, querendo dormir. Mas mesmo assim, não soltava minha mão. Obrigada, mãe, por mais uma vez me ajudar a conquistar os meus sonhos. E é isso aí, gente. Eu agradeço. Peço a vocês, deixe teu like, deixe teu comentário, se inscreve no canal e a gente vai se falando e vocês vão vendo todo o meu progresso dessa nova vida, nova jornada, nova vida, novo. Eu tô muito feliz e eu quero agradecer a Deus, louvado seja Deus, porque Deus é fiel. Tchau, tchau.